Olá, meu nome é Leila dos Anjos e essa é a nossa segunda aula de matemática para crianças do quinto ano. E na aula de hoje nós iremos ver sistema de numeração decimal, um pouco, né, da história, valor relativo e valor absoluto, ordens de classe, leitura e escrita dessas ordens de classes e a decomposição numérica dessas ordens de classes. E para começar com um pouco da história, ao longo do tempo, o ser humano ele sempre buscou formas para registrar os números. Ele utilizava para registrar objetos, plantas e animais, pedras, ossos, madeiras. E essa representação era feita aqui, ó, com traços, com riscos. Então, cada risco aqui representa um número. Usava-se também os nós em corda, como podemos ver nessa imagem aqui, ó. Essa corda aqui tem um nó, então representa o número 1. Essa aqui, 2. Essa, 3. Essa, 4. Essa, 5. E assim sucessivamente, cada nó representando um número. Já os índios, eles utilizavam também o próprio corpo humano para fazer essa contagem. E na realidade, nós utilizamos o nosso corpo até hoje. Para eles, uma mão significava o número 5, duas mãos o número 10. E para representar o número 20, eles utilizavam a fala de um homem completo, utilizando também a contagem dos dedos dos pés. Então, para falar 20, eles falavam um homem completo. Já lá na Turquia e no Egito, até hoje, é utilizada essa forma de contar, ó, com o corpo humano, com as mãos, entre as falanges que nós temos nos dedos. Então, cada divisão aqui dessa, que a gente chama de falange, a gente coloca um número. Então, podemos ter aqui até o número 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. E essa utilização do corpo humano é utilizado até os dias de hoje também. Com o avanço do comércio, os homens começaram a desenvolver novas formas para representar os números. Essa forma aqui é a egípcia, para representar, olha, a unidade, a dezena, a centena e a unidade de milhar. Na Roma, desenvolveram esse tipo de numeração que nós até utilizamos e vemos até hoje, o número 1, que é, ó, o I maiúsculo, o 5, o V, 10, o X, 50, L e assim sucessivamente. E a numeração indo-arábica, que nós utilizamos até hoje, que é o 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Nós utilizamos essa numeração aqui no Brasil e também em outros países. Esses números, eles conseguem representar todos os números que nós conhecemos. Mas não parou por aí. O homem, ele começou a perceber que a melhor forma de contar era fazendo agrupamentos de 10 em 10. A essa forma de agrupamento, nós chamamos também de sistema de base 10 ou então sistema decimal. E por que agrupamentos de 10 em 10? Porque nós temos nas mãos 10 dedos. Então, essa ideia de agrupar também para facilitar veio da utilização do nosso próprio corpo humano. Aqui, por exemplo, nessa figura, nós vemos que tem várias bolinhas e elas foram agrupadas, ó, em 10. Então, só sobrou aqui, ó, 5 bolinhas. Então, aqui nós temos 3 grupos de 10 unidades e restaram 5 unidades. Os algarismos indo-arábicos que nós utilizamos até hoje, na realidade, passou também por diversas transformações ao longo da história. E eu trouxe aqui um quadro para vocês identificarem como ocorreu essa transformação. Aqui, por exemplo, foi 300 anos antes de Cristo. Eram, na realidade, alguns rabiscos. E aí, com o tempo, 500 anos depois de Cristo, 900 anos depois de Cristo, 1000 anos depois de Cristo, 1400 anos depois de Cristo, é que esses números foram se aperfeiçoando e ficando moldados da forma que nós conhecemos hoje, que essa é a forma atual. Então, nós vimos
que o homem começou a perceber que a forma mais fácil de contar era utilizando o sistema de numeração decimal, que é o agrupamento de 10 em 10. Gabriela aqui, que é essa menina, ela contou as suas canetas. Para isso, ela formou grupos de 10. Olha para essa imagem e tenta analisar aí. Quantos copos aparecem nessa imagem? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, na imagem, nós estamos vendo que tem 10 copos. E quantos copos tem as canetas? Tem 10 canetas, que foram justamente as canetas que Gabriela organizou. Todos os copos que têm canetas já estão agrupados com 10 canetas. Então temos 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 copos têm 10 canetas. Logo, quantas canetas Gabriela tem? Isso mesmo, 60 canetas, já que em cada copo havia 10 canetas. 10 vezes 6, 60. Então, no sistema de numeração decimal, cada algarismo possui dois valores. Um é o valor relativo e o outro é o valor absoluto. O valor relativo, representado pela letra V e R, é o valor que o algarismo representa na composição do número. Já o valor absoluto, representado pela letra V e A, é o valor que o algarismo representa, independente da posição que ele ocupa no número. Por exemplo, nós temos um número aqui, 586. Ó, 6 unidades, 8 dezenas e 5 centenas. Como é que a gente pode ver qual é o valor relativo e o valor absoluto de cada número? Começando aqui, ó, no número 6, porque está aqui, ó, na casa da unidade, que o valor relativo é o valor que o algarismo representa na composição do número. Já o valor absoluto, ele independe da posição que o número está. Então, é o próprio valor número 6. O número 8 aqui, que está na casa da dezena, o valor relativo dele é 80, porque ele está aqui na composição do número, ele está na casa da dezena. Então, o valor relativo dele é 80. Já o valor absoluto dele é o próprio 8, é o próprio algarismo, porque independe da composição do número. E o número 5, como valor relativo, ele representa o número 500, já que ele está na casa da centena. E o valor absoluto vai ser o número 5, porque independe da posição que ele ocupa. Muito fácil essa distinção do valor relativo e do valor absoluto, não é mesmo? Então, nós já estamos prontos para fazer uma atividade sobre o valor relativo e o valor absoluto. Nós temos aqui o número 8.635, que ele está até representado aqui nesse objeto que nós damos o nome de ábaco. Nós temos aqui a unidade 5 círculos, na dezena 3 círculos, na centena 6. E na unidade de milhar, nós temos 8. Agora você vai tentar responder essas perguntas, tá bom? Qual é o algarismo de maior valor absoluto? Lembrando que o algarismo de maior valor absoluto, ele independe da composição do número. Então, qual é? Isso mesmo, é o 8, que está aqui, ó, na unidade de milhar. E qual é o algarismo de menor valor absoluto? Isso é o que está aqui na dezena, é o 3, que ele independe também do valor que ele ocupa na composição do número. E qual é o algarismo de maior valor relativo? Isso é o 8 também, porque o 8 ele está aqui, ó, na composição da unidade de milhar. E qual é o algarismo de menor valor relativo? Isso, é o número 5, ó. O 5 aqui, como ele está na unidade, então ele vai representar o menor valor relativo. E qual é o menor valor relativo do algarismo 6? Isso, 600, porque, ó,
O 6, ele está aqui na casa da centena. Então, vai representar os 600. E qual é o valor relativo do algarismo 3? O 3 está aqui, ó. Se está na casa da dezena, logo vai ser 30. E qual é o valor relativo do algarismo 8? Ele está na unidade de milhar, então vai ser 8.000. Muito fácil essa atividade, não é? Vamos ver outras temáticas agora. A gente vai ver um pouquinho de ordens e classes. Nós já vimos que a base do sistema de numeração decimal é 10, ok? E 10 unidades de uma ordem formam uma unidade de ordem imediatamente superior. E como é que a gente vai conseguir distinguir isso? 10 unidades formam o quê? Uma dezena. Se nós juntarmos, como Gabriela fez com as canetas, ela juntou ali 10 canetas e colocou em um copo, logo formou uma dezena, porque ali tinha 10 unidades. Então, essa dezena, uma dezena, já é uma classe imediatamente superior. Então, 10 dezenas vão formar o quê? Uma centena. 10 centenas vão formar o quê? Uma unidade de milhar. 10 unidades de milhar vão formar uma dezena de milhar. 10 dezenas de milhar vão formar uma centena de milhar. E 10 centenas de milhar vão formar uma unidade de milhão. Ok? Então a gente tem que ter em mente que 10 unidades de uma ordem vão formar uma unidade de ordem imediatamente superior. É importante a gente saber que cada algarismo ele vai ocupar uma ordem. Essas ordens elas são contadas da direita para a esquerda. Se nós temos esse número aqui, 398, a primeira ordem vai ser aqui esse primeiro número que a gente conta da direita para a esquerda. Então, o número 8 aqui ele está na primeira ordem e logo ele vai representar as unidades. O número 9, ele está na segunda ordem e está representando as dezenas. E o número 3, logo, vai estar na terceira ordem, representando as centenas. Três ordens, elas formam uma classe. A classe formada pelas três primeiras ordens, a gente chama de classe das unidades. Então, nós temos o um número aqui, 398, aqui, ó. O 8 é da primeira ordem, está representando a unidade. O 9 da segunda ordem está representando as dezenas. O 3 da terceira ordem representando as centenas. Então, essas três ordens, elas estão formando uma classe, que é a classe das unidades. A partir da classe das unidades, cada grupo de três ordens, que é o quê? Unidade, dezena e centena, vão formar uma outra classe. Aqui, a gente viu que na primeira classe nós temos a unidade na primeira ordem, a dezena na segunda ordem e a centena na terceira ordem. Essa primeira classe aqui é a classe das unidades. Quando nós temos uma quarta ordem, essa quarta ordem vai ser a unidade de milhar. Depois, na quinta ordem, dezena de milhar. Sexta ordem, centena de milhar. Essa segunda classe aqui, que é um conjunto de unidades, dezenas e centenas, nós iremos chamar de classe dos milhares. E se nós tivermos outro conjunto de unidade, dezena e centena, nós já iremos para a terceira classe, que vai ser a classe dos milhões. Que aqui nós tivemos, ó, a primeira ordem, unidade, segunda ordem, dezena, terceira ordem, centena, classe das unidades. Quarta ordem, unidade, quinta ordem, dezena, sexta ordem, centena, classe dos milhares. Sétima ordem, unidade, oitava ordem, dezena, nona ordem, centena, classe dos milhões. Isso é para ilustrar que três ordens formam a classe e se nós tivermos outras ordens com outras classes com unidade, dezena e centena, nós estamos formando outra classe e assim sucessivamente. Ok? Então,
A gente vai ver agora como é que a gente lê esse número, que às vezes parece até assustador quando a gente vê um número bem grande, né? Nós iremos ver agora no quadro de ordens como é formado esse número aqui, ó. Bem grandinho, não é? Vamos aprender a ler esse número. Nós vimos aqui, ó, a gente vai fazer o quê? Da direita para a esquerda. Então, nós vamos começar com o número 2. Nós vamos colocar aqui, ó, o número 2 na primeira ordem das unidades. Depois, a gente vai pegar o número 5, nós iremos colocar aqui, ó, na dezena, segunda ordem. O número 8 na centena, na terceira ordem. Vamos pegar esse outro conjunto de unidade, dezena e centena. Vamos começando da direita para a esquerda. A gente vai colocar o número 3 na unidade, o número 7 na dezena e o número 9 na centena. E esse outro conjunto de unidade, dezena e centena, nós vamos fazer a mesma coisa. O número 6 na unidade, o número 8 na dezena e o número 7 na centena. Então, para facilitar a leitura, a gente tem que fazer isso. Separar os algarismos em classes. E a leitura, ela vai ser feita da esquerda para a direita, seguida do respectivo nome. Para a gente colocar no quadro, a gente precisou colocar da direita para a esquerda. Mas a leitura nós iremos fazer da esquerda para a direita. Vamos tentar ler esse número agora? Vamos lá. Vamos ler da esquerda para a direita. 786.973.852 unidades. Mas na realidade, nós nem lemos assim no nosso cotidiano. Quando a gente lê um número desse, e principalmente quando ele está representando dinheiro, a gente costuma falar 786.973.852 somente. Quando a gente coloca nessa divisão de classes, não fica mais fácil a leitura? Pois é, depois você vai treinar também um pouquinho que você vai conseguir fazer essa leitura aí da sua casa. Vamos agora ver um pouquinho como é feita a decomposição numérica. Nós iremos fazer a decomposição numérica desse número aqui, 2.222. O nosso primeiro número é o 2 que está na posição de unidade de milhar. Ele está representando aqui o 2.000. Então, a gente pode utilizar a soma de 1.000 mais 1.000 ou então multiplicar 2 por 1.000, que vai dar 2.000. E por que que a gente está utilizando aqui o 1.000? Porque nós utilizamos o sistema de base 10, que é o sistema numeral, que são os agrupamentos de 10 em 10. Então, para a gente compor um número e até para decompor, a gente vai utilizar essa referência, ok? Esse próximo número aqui, que ele está na casa da centena, ele está representando aqui 200. Para decompor esse número, a gente vai fazer o quê? Somar 100 mais 100 ou multiplicar 2 vezes 100, que vai dar 200. Esse outro número aqui, que ele está na posição da dezena, está representando o número 20. Como é que a gente decompõe ele? 10 mais 10, ou multiplicando 2 vezes 10, que vai dar 20. E esse último número, que está na casa da unidade, a gente pode decompor somando 1 mais 1, ou multiplicando 2 vezes 1, que vai dar 2. Então, se a gente for somar essa decomposição que a gente fez, a gente vai encontrar o quê? A gente vai colocar 2.222. A gente somando tudo vai dar justamente esse número aqui, 2.222. Nós temos essa forma de fazer a decomposição numérica e nós temos uma outra forma também que nós iremos ver agora. Esse número aqui, ó, grandinho, que é 314.675.290 unidades. Nós pegamos esse número, separamos todos os algarismos em coluna,
Depois, colocamos as ordens que cada algarismo ocupa, que nós utilizamos com base no sistema de numeração decimal, e o valor relativo de cada número. Vamos começar pelo número 3 aqui, pela esquerda. Esse 3 aqui, ele não está na casa dos milhões, na casa da centena, então o valor relativo dele é 300 milhões. A ordem dele é 100 milhões. Se a gente multiplica o algarismo 3 por 100 milhões, nós teremos o valor relativo dele, que é 300 milhões. O número 1 aqui, que está na casa da centena de milhões. Ó, se a gente pega esse número, multiplica pela ordem dele, nós iremos ter o valor relativo, que vai ser 10 milhões. O número 4, ó. Se a gente pega o algarismo número 4, multiplica pela ordem, nós iremos ter o valor relativo dele, que é 4 milhões. O número 6, 6 vezes 100 mil, 600 mil. 7 vezes 10 mil, 70 mil. 5 vezes 1.000, 5 mil. 2 vezes 100, 200. 9 vezes 10, 90. 0 vezes 1, 0. Então, essa forma aqui pode até ser mais complexa, mas também é uma das opções de fazer a decomposição desse número. Então, vamos agora realizar uma atividade para revisar um pouquinho do que a gente viu. Represente os números como no exemplo. Nós temos aqui 8 centenas e 7 unidades. Então, que número vai ser? 807. Se nós tivermos 4 unidades de milhar, 6 centenas e 3 unidades, que número vai ser esse? Pensa um pouquinho. 4 unidades de milhar, 6 centenas e 3 unidades. Isso, 4.603. 7 centenas de milhar, 6 dezenas de milhar, 3 unidades de milhar, 4 centenas, 2 dezenas e 1 unidade. Qual é o número que a gente vai ter aí? Pensa bem. Isso mesmo, nós iremos ter 763.421 unidades. E no número 2, nós iremos observar o exemplo e decompor os números abaixo. Nós temos aqui 8.493. Aí a gente vai decompor como? Se esse número aqui, ele está na casa das unidades, é o número 3. Se aqui está na casa da dezena, 90. Se aqui está na casa da centena, 400. E o número 8 aqui está na casa da unidade de milhar. Então, vai ser 8.000. Então, 800 mais 400 mais 90 mais 3. Vocês vão fazer isso com os próximos números que estão aqui nesse número 2. Vamos tentar? Vamos corrigir? A letra A. Nós temos 3.000 mais 700 mais 20 mais 1. Você acertou? Vamos ver a letra B então. 10.000 mais 5.000 mais 900 mais 40 mais 5, que vai dar esse número aqui, 15.945. E a letra C, 500 mais 80 mais 4, que vai dar 584. Vamos para o número 3. Escreva como você lê os números abaixo. E o número 4, por quantas classes são formadas estes números? Tenta responder em casa. Vamos corrigir? Letra A do número 3. Nós lemos aqui 754.692. Na letra B, nós lemos 6.539. Na letra C, 30.672. E na letra D, 5.258.420. E a questão de número 4. A resposta da letra A é duas classes, porque cada classe é formada pelo conjunto de unidade, dezena e centena. Letra B, uma
classe. E letra C, três classes. O que nós vimos na aula de hoje? Sistema de numeração decimal, as formas de representar os números, que é de 10 em 10, valor relativo, que está relacionado à composição que cada número ocupa, e o valor absoluto, que independe da posição que o número ocupa. Nós vimos ordens de classe, que cada algarismo ocupa uma ordem e três ordens formam uma classe. Nós vimos como é feita a leitura escrita e a decomposição numérica. Espero que vocês tenham gostado da aula e até a próxima!